Eu sou de Vietnã. Eu sou de Portugal. De que cidade você? Eu sou de Braga. Braga. No norte de Portugal. Eu aprendi espanhol e português. Em espanhol e português é muito parecido. Eu estou surpreendido como consegue falar tão bem. Tudo bem, yeah. Parabéns. Quanto tempo está aqui? Cheguei hoje, acabei de chegar. Acabei de chegar e já não durmo há 24 horas. Ah, sim, 24. Duas semanas. Vou ficar aqui um mês. Um mês, sim. Você gosta de viajar? Adoro. Sim. Acabei de chegar da Índia. Ah, sim. Em que cidade você gosta em Europa? Europa? Oui. Eu vivo em Lille, no norte da França. Ah, França, já. Assim você fala francês também. Quando língua conhece? Quatro. Português, espanhol, francês e inglês. Ah, inglês, yeah. Não alemão. Não. É muito difícil. É difícil, yeah. Tu falas alemão? Sim, eu aprendi alemão também. Uau. Complicado. Muito complicado, sim. Você gostaria de comida aqui? Comida? Yeah, com chi. Sim. É a melhor comida. Na sopa. Sopa é... Muito bom. Comida, yeah. Vietnamita, tailandesa, adoro. Yeah, adoro, sim. E quando línguas aprendeu, você aprendeu na escola em Portugal? Só inglês. Só inglês? No espanhol? Não, mas Portugal e Espanha estão colados. Ah. E é muito parecido. Ah, parecido. E Ibéria? Ibérica. Península Ibérica. Ibérica. Ah, sim. Muito bem. Uau, parabéns. Ok. Congratulations. Obrigado. Uau, de nada. Yeah. De nada.